Acho que o curso vai me ajudar bastante com relação a como eu lido com o meu desenvolvimento no dia a dia e como eu penso mais em negócios do que só o meu código em si, né? Então, qual a importância daquilo que eu estou fazendo no dia a dia para o negócio e não só apenas código pelo código, né? E aí a minha surpresa foi que é um curso totalmente prático, um curso onde você aplica a prática primeiro e depois vem a teoria por detrás disso com a didática muito bacana. A forma de ensinamento, de aplicabilidade desse curso é muito interessante, que é através de dojos e você já aprende o curso na forma de como você pode passar isso para os próximos desenvolvedores ou para a sua equipe de desenvolvimento. E hoje eu acredito que foi o melhor investimento que eu fiz para minha carreira profissional, porque eu estou tendo a oportunidade de conhecer diversas ferramentas, diversas funcionalidades de melhorar meu desenvolvimento no dia a dia. Tá sendo fantástico nessa questão, porque nós desenvolvedores a gente tem uma cabeça bem fechada, bem em tarefas, em tasks, e o curso está me ajudando a abrir um pouco mais a cabeça para pensar no negócio, para pensar no valor que a gente tem que entregar do produto ou do projeto. Eu acho que é super importante você que está vendo esse vídeo aí participar desses cursos, principalmente quem é desenvolvedor, desenvolvedora, principalmente para abrir um pouco a sua mente sobre agilidade com essas metodologias, essas práticas que a gente está tendo agora. Então, enfim, vale muito a pena.